Mas isso é profissional, tá filmando, é? Aí cada uma pega do ângulo, de um jeito, né? Cada um pega de um jeito, cada um com uma objetiva dessa e cada uma com uma cor. Uma tá pegando antiga, outra tá preto e branco. Tá pegando e depois o senhor faz o que com esse filmagem? Edita tudo com pela internet. Aqui é o dono da aranha. Vai ser do, nesse caso vai ser esse aqui, né? O desse ponto. Ah, se sim, o evento. Aqui. Hoje mesmo já tá lá. Legal, né? Legal. Parabéns, obrigado.